Comecei a gostar. Como se mexe ali na frente, a chegada mais uma vez pro cruzamento para trás. Messi deixou passar. Toma. Neymar! Toma! Gol do PSG. E ele faz o palhacinho, né? Neymar. Homenageando o Alexandro. Chega firme ali o Neymar. O cruzamento veio de trás. Messi deixou passar. É um entrosamento com marca registrada.